Um homem foi preso em flagrante depois de roubar um carro no Manoa, zona norte de Manaus. Na casa dele funcionava um desmanche de veículos. A polícia também encontrou lá formulários em branco do Detran. Jovair da Silva, de 31 anos, foi preso em flagrante após roubar uma Hilux na zona norte da capital. Ele é apontado como um dos integrantes de uma quadrilha especializada em roubo e adulteração de veículos. Essa quadrilha a gente monitora mais ou menos 2 meses, né? Eles têm uma média de 1 a 2 carros roubados por dia. Por volta de 5 da tarde, eles efetuaram o roubo de uma Hilux, né, de um proprietário de uma panificadora. A gente conseguiu localizar um integrante da quadrilha, bem como o carro. O GPS que estava no carro da vítima facilitou o rastreamento. Após 4 horas de patrulhamento, os policiais militares encontraram o suspeito em sua residência no Manoa. No local, encontraram 2 carros, 2 motos e uma quantia de R$ 8 mil. Ainda segundo a polícia militar, esta casa aqui no Galileia 2 servia de depósito e oficina para o desmanche de veículos. Nessa casa alugada, além de armas e munições, havia documentos originais de veículos e outros formulários em branco que servia para falsificação. Segundo o coordenador de operações do Detran, esses documentos também foram roubados do departamento. Os documentos apreendidos aqui são de lotes roubados, furtados de dentro de alguns estabelecimentos do Detran. E foi localizado, graças a Deus, a Rocan conseguiu localizar os documentos que têm dado muita dor de cabeça para a gente. O caso foi registrado na delegacia especializada em roubos e furtos de veículos. Jovair deverá aguardar o julgamento na cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa. O Detran informou hoje que esses formulários em branco encontrados com o assaltante foram roubados da unidade de Manacapuru em 2012. Cerca de 6 mil não foram recuperados. Hoje, esse tipo de documento é guardado em um cofre monitorado por câmeras. O Detran vai fazer um mutirão para agilizar a emissão das carteiras de habilitação no estado. Depois de muitas reclamações, o Detran decidiu fazer algumas mudanças. Os horários dos exames de direção vão ser ampliados no Santa Etelvina. De segunda a sexta, a partir das 2 da tarde, essa área de estacionamento da sede do Detran vai servir para exames de categoria B. E a partir do dia 15 de novembro, aos sábados, o estacionamento da Arena Amadeu Teixeira também vai servir para exames de categoria B. 45 funcionários do Detran vão reforçar o mutirão. A prioridade é atender alunos que estão com o processo prestes a vencer e casos de primeira habilitação. Além disso, o Detran também vai fazer uma auditoria nas autoescolas para tentar diminuir o índice de reprovação, que chega a 70%. Vão para dentro dos carros, eles vão para dentro das autoescolas, vão ver que tipo de aula os instrutores estão passando para os alunos, se estão cumprindo realmente a carga horária que é para ser dada de aula, ou só se estão abrindo aula e fechando aula. E também ver a qualidade que é nas salas de aula para as provas de legislação. Outra mudança que deve beneficiar os aprovados nas provas de garagem e baliza é que eles não vão precisar repetir esses exames caso sejam reprovados na etapa de rua. 7 pessoas foram presas hoje durante uma operação da Polícia Civil. Os mandados de busca e apreensão foram cumpridos em diferentes zonas da capital. A polícia apreendeu armas, drogas e dinheiro. Os presos são envolvidos em vários crimes que vão de roubo a tráfico de drogas. Uma tubulação de água rompeu hoje pela manhã na Avenida Boulevard Álvaro Maia, mas o abastecimento de água não foi prejudicado. Outras informações com a repórter Maritana Santos. Olá, Maritana. Olá, Marcela. Olha, o rompimento aconteceu por volta de 11 horas da manhã. Segundo a Manaus Ambiental, a causa foi a grande pressão da água. Os homens tiveram que quebrar o asfalto para ter acesso à tubulação de 1 metro de profundidade para fazer o reparo. O rompimento prejudicou o trânsito aqui na Avenida Boulevard, que ficou lento por cerca de 4 horas. Os agentes da Manaus Trans estiveram no local para auxiliar na fluidez do trânsito. Maritana Santos para o Jornal em Tempo. A seguir, violência nas escolas da Zona Leste da capital preocupa pais dos alunos. E em Iranduba, as crianças estudam em péssimas condições, mas não abandonam a escola. Já, já. Música.